Olá, amigos do canal do Pescador Solitário, tragam as crianças para a sala, vai começar a aventura. E assim, ó, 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 os bichão aí, ó, é tudo coisa aqui para 50, esse aqui tem 50 e pouco, esse aqui também tem 50, e aqui, ó, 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 Kid, manda bala. Olha, olha o que que tá rolando aqui, ó, olha o que que tá rolando aqui, fiquem aí, fiquem aí. Não esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal e trazer as crianças para a sala. Solitário de caiaque e Kid pela ilha. Nos encontramos aqui, parece até que foi combinado, né, Kid? Pois é. Aí. Ó, e aí? Fiquem aí que vocês vão ver o quê, ó. Ó. Mostra a calha para eles aqui, Kid, ó. Como é que tá essa criança? Produtiva. Ó. Olha só isso, cara. Que espetáculo, olha. Muito peixe pro canal. Aí. As postas de robalo, robalo aqui, ó. Ó, um, dois, quase três palmos aí. Fiquem aí, esse videozinho é só o começo. Muito peixe pro canal. Dá aquela força aí pro solitário continuar. Olha onde a gente tá, ó o visual. Ah, e outra coisa, fiquem aí até o final, que vai ter aqui o... O final vai ser... A continuação aqui do frito, né, Kid? Isso aí, toda hora tem. É um luxo, ó. Olha o caiaquinho lá do solitário. Meu amigo aqui, ó, Ezequiel. Fiquem aí. Vai rolar o vídeo agora a seguir. Aí, maré enchendo ainda. Vamos ver o que é que bateu aqui. Muito peixe pro canal, hein? Ó, bichão pegou na boa. Ó. Aí, Ezequiel. Vai pro frito. Vou comer um peixe ali com meu amigo Ezequiel. Aí, Ezequiel. Ó o almoço. Bom, vou medir aqui. A régua do caiaque aqui, ó, zero. Centímetros. Isso aqui é um pevo. É um pevo. Valeu, meu amigo. Deus te abençoe. Lá que vai sair mais aí. Uhul! Bom, cheguei aqui no escuro. Bom sinal, pastor! Agora que vai vir mais, Alex! Bom, cheguei aqui no escuro. Jig Heads. Hoje é.
Jig headzinho, 5 gramas. Prometi meu amigo ali que a gente vai comer um peixe hoje no fogãozinho. E vamos comer. O chão entrou. Ó, Ezequiel aí, tô em você, Ezequiel. É no caiaque e na terra. É o que? Plug isso aí? Ó, Ezequiel lá, ó. O cara é muito. O cara é brabo, hein? É roubá-lo, rapaz. É roubá-lo? Ó, Ezequiel aí. Levanta o peixe, Ezequiel. Vai rolar o frito ou não? Pressão na linha, ó. E toma ali linha, moleque. Canta Ultra Light. Vamos cantar, neném. Canta, neném. Peixe, cara. É muito peixe. Eu vou ajeitar a câmera agora aqui que saiu bitela, hein? Tomou linha. Esse é, cara. Ó, Ezequiel. É, que coisa linda. Vai vir mais, vai vir mais. Uhul. É muito peixe, ó. Esse tem mais de 50, com certeza aí. Coisa bonita, linda. Aí, pastor. Deixa eu curtir esse momento, ó. É muito peixe, olha o bocão dele, ó. A ela aí, Ezequiel. Xerelete, cara, aí, Ezequiel. Xerelete, ó. Xerelete.
Aí vem mais, xerelê de sarna e cardume. É muito peixe, vai rolar o frito hoje, não tem jeito. Xerelete, robalo, o negócio tá bom, hein? Em tempo real. Em tempo real. Tempo real, ó. Imagem sem corte. É o peixe batendo toda hora. Parece xerelete de novo. Bichinho valente, ó. Xerelete, cara. Xerelete abriu a boca aqui, ó. Quê? Não entendi. Pois é, que eu não tô entendendo. Camarão vivo, não, jig head. Muito xerelete, cara. Xerelete é um peixinho brigador, pega mesmo. Aí, Ezequiel. Aí, Ezequiel. Vamos atrás, né? Vamos atrás, né? Deve ser tartaruga, não é possível. Vai tomar minha linha toda. É tartaruga? Não sei. Vou atrás aqui para tentar tirar. Oi? Vou atrás para tentar tirar. Vai tirar, isso aí é um troféu. Robalo grande. Muito forte, tá tomando muita linha. Robalo grande, vai atrás. Vou deixar cansar. Ih, é tartaruga aqui, ó. Vamos, garota. Eu já vi já, é uma tartaruga. Thank you.
tamaninho até bom, ó. Aqui vai pra vida. Bateu aqui, ó. Vamos ver o que que é. Vai, robalinho. Achei brigão, hein? Como é que mesmo ele pequeno, ele... Aí. Então, aí, ó. Gigão na boca dele. Só que desse tamanho aqui, vai pra vida, né? Isso aqui não... Já tem muito robalo grande aqui. Aqui vai pra vida, ó. Foi pra vida. A maré já começou a vazar. Não adianta a gente querer ficar lutando muito contra ela, não. Vem um pouquinho, trabalho. Bonito aqui, ó. Tomou linha, é melhorzinho. Aqui é melhorzinho. Esse aqui é melhorzinho. Tá tomando linha. Deixa ele vir no tempo dele. Vou forçar. Mais um. Olha o peixe, olha aí. As pernas estão peixe. Legal. Pode botar aqui naquela outra, não tem problema não. Aí. Mais umzinho, esse já saiu. Olha o bocão dele, ó. Vamos medir. Esse vai pra medida aqui, ó. Vê se a... Bom, 42 vai pro frito também. Bateu de novo, já bateu, soltou, bateu de novo.
Tá com vivo aí? Já voltou a bater, ó. Voltou a bater, mas esse tá pequeno. Roubalo, peva, eu só levo acima de 35. Esse agora tá saindo menorzinho, tinha dado uma parada. Parada. Esse aqui é muito miudinho. Vai pra vida, tá vendo aqui, ó? Mais um que vai pra vida. Só tem aqui acima de 40. Ó. Agora tá ficando pequeno. Kid! Uhul! Canta Ultralight! É toda hora! Ai, eu perdi um monstrango ali! Continua saindo, hein, ó! Comeu frito! Vai rolar o frito. Baiacu cortou muito camarão meu, cara. Aí.
bonito, né? Vou medir aqui. Vai pra régua. Ó. 40 centímetros. Vai pro frito. Kid tá indo pro frito comigo daqui a pouco. Vamos lá. Então, amigos do canal, como promessa é dívida, o solitário veio aqui para a ilha e encontrou um náufrago. Náufrago, oi? Olha quem é o náufrago aqui. Joey Kid. Sou Joe, sou Joe. Eu tô de caiaque, Ezequiel tá pela ilha, pegou bastante robalo. Eu peguei um negocinho aqui, que eu prometi para ele que a gente vai pro frito. Aí, deixa eu botar para cá, por causa da luz, ó. Prometi para ele que a gente vai pro frito. Deu para pegar um negocinho aqui. Vamos comer um peixinho? Agora. Ah. Vou limpar. Não, a gente sempre fala assim, pior é aquilo que... Aquele que a gente perde é sempre o maior, né? Perdi um robalão, coisa para mais de 5 quilos. E um linguado. Já tirando do caiaque. Fui rebocado por uma tartaruga, mais de 100 metros. E agora a gente vai sentar aqui. Eu e... Descansar, Kid, e usufruir. Kid, pesca muito, tá aqui desde cedo, eu também. A gente se encontrou aqui, eu de caiaque, ele pela ilha. Vai rolar o que agora? Aquele vai frito. Vai rolar o frito. Xerelê, né? Ó, sem dúvida. Esse espetáculo de robalo. Xerelete, né? Teve muito xerelete também, peguei alguns xereletes aqui. Vamos lá, vamos pro frito. Caiaquinho solitário na água. Vamos nessa. Valeu. E aí? Que é isso aí, Kid? Começando a faxina, né? Ah, não. Esse moleque aí vai pra onde? Isso aqui nós vamos ser o nosso almoço. Café da manhã, inclusive, ó. Meio de cedo aqui. Aí, Kid, aí nos trabalhos. É. Esse aí, quantos palmos? Mede por palma aí, bota perto de você aí, Kid, pra ele ver o tamanho. Quantos desses tem ali? Deve ter uns 5, né? É. Eu 2,5 palmos. Bonitão. Aí. Bota aí perto de você pra gente comparar o tamanho do bicho. Levanta um pouco mais pra eu pegar. Aí, garoto, ó. Tamanho da criança aí, ó. Vai aí. Pro sal? Agora. Vamos comer o frito? Sal com limão. E muito bom. E o visual? E o visual? Tempera mais. Olha. É um paraíso. Vou contar rápido pra vocês. Meu pedal havia quebrado. A minha engrenagem. Consertei a engrenagem do pedal. Eu mesmo consertei a engrenagem. Pedi a engrenagem à Milha Náutica, paguei bonitinho, chegou muito rápido, parabéns Milha Náutica. E aí consertei, o caiaquinho solitário tá aqui. E agora a gente vai comer um peixinho muito gratificante nesse paraíso, ó. Isso aqui é um paraíso. Como é que é isso aqui nosso, ó? Comer um peixe, pescar e comer aqui. Muito robalo foi pra vida. Antes que os críticos venham falar, esse robalo ali tem mais de 50 centímetros. Eu meço ali no caiaque, na régua do caiaque, porque eu só levo acima de 35, 40 centímetros. Robalo peva, a permissão de captura dele aqui é com 30, se eu não me engano. 30, 35. Eu só levo assim. Aquele ali tem 50 e pouco, 57, quase 2 quilos. Vai pro frito, xerelete pro frito. Deixa eu pegar o xerelete ali. Ô Ezequiel, a gente não tem onde temperar o peixe, tem não? Temperar o peixe, vai temperar onde? Ah, cara, não sei. Essa aqui. Rapaz, esse cara eu vou falar. Rapaz, você é o quê, né? Oh. É mateiro? Ó. Oh. Survival man, cara. Pra quê? Temperar o peixe? Pra temperar o peixe. Temperar o peixe na calha? Aqui, ó. Calhazinha. Xerelete. Um pra cada um aí, ó. Pô, que espetáculo, hein? Ah. Bota lá o peixe lá. Vai lá que eu vou agitar a parte do fogãozinho aqui, hein? Ó como é que tá isso. Ó como é que tá isso. E aí, Ezequiel, como é que tá ficando esse peixe aí? Ficando só no... Limpo, temperado aí. Olha o temperinho. Tudo temperadinho. Fogo já instalando. Ezequiel é fogo, cara. Temperinho aqui de ervas finas, Ezequiel. É, um misto aqui de tempero, de ervas finas, dentre ela, favada. Vai ser empanado ainda no quê? Ó, no biscoito de creme cracker. No creme cracker? É só desfarelar ele? Pode soltar. O fogãozinho já tá todo aqui, ó. Um óleozinho quente, mais robalo, ó. Tamanho dos moleque aí, ó. Ah, moleque, aí, ó. Só o gordão. Aí. Ó o gordão aí, ó.
Com camarão e tudo, Kit? Com camarão e tudo. É um luxo. Agregar sabor, né? É um luxo. É muito peixe pro canal aí. O tamanho dos bichão aí, ó. Então, amigos do canal, encerrando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. Dá aquela força aí no like, deixando aquele like bacana, deixando aquele comentário bacana. Solitário tem o maior prazer em responder todos vocês. E aí, Kid, como é que tá isso aí? Começou assim, termina assim. A gente tá no mesmo lugar, só dei aquela... Fiz aquela introdução, os robalos estão aí, ó. Robalo pra 2 kg, robalo bom aí. Kid, como é que tá isso aí? Limãozinho, pra encerrar? Bora. Mais robalo fritando, camarãozinho. Não brinca, não. Isso aqui, ó, chegar a salivar, né? A gente chegar a saliva aí. Não faz isso, não. Pega aí. Cara. Ô, limão. Camarãozinho. Tudo bom. Não brinca, não. Kid, como é que tá isso aí? Maravilhoso. Sabor da aventura. Isso aqui é uma posta de robalo aí, ó. Empanado no creme cracker. Chegar desmancha. E aí, Kid? Maravilhoso, na camarãozinho. Não perdeu o fio. Bom, até a próxima pescaria. Que Deus abençoe a todos vocês. Valorizem a vida. Cada dia que a gente acorda é uma oportunidade. Kid, valeu. Um abraço para todos aí. Até a próxima pescaria.